Bom, galera, Lucas Mecânica na prática, passando para mostrar para vocês um defeitinho que acontece muito nos motores família F1 da Chevrolet, tá? Celta, Corsa, Classic, tudo acontece esse problema aí. É a luz de óleo ficar acesa. Então faz o seguinte, assista o vídeo aí até o final, deixe seu like, seu comentário, é uma dica muito legal que pode estar acontecendo com o seu carro. A motor F1 Chevrolet, barulho do motor e luz de óleo acendendo. Olha o problema que acontece aqui, ó. Essas pessoas que ficam com o pé na embreagem demais, aí força o conjunto do eixo para frente e ele acaba dando essa folga. O motor tá até um motor limpinho, mas essa folga é por causa dessa folga que dá aqui, ó, no casquilhão. É comum de acontecer isso nos motores GM, então fica atento aí, ó. Os casquilhos ficam filé, mas esse eixo aqui já era. Aí o correto aqui é fazer a substituição do eixo. Substitui o eixo, substitui os casquilhos, né? Fixa imóvel, já que vai aproveitar e vai desmontar. E já aproveita e troca a bomba de óleo também, que ela pode sofrer os impactos, né? Por causa aqui, ó, você vê que ela até comeu o eixo. Comeu, então provavelmente tá na bomba, deve tá tudo desgastado. Aí estraga tanto a bomba, estraga tanto a embreagem, estraga tanto o volante, estraga o casquilho e o eixo.